E vamos começar o programa desta tarde com um apelo à imaginação e também ao despertar dos sentidos através das histórias de encantar. O projeto Canta Comigo, Leio Contigo pretende incentivar as crianças para a leitura, estimulando o gosto pelos livros. Através das histórias, as crianças despertam os sentidos para a criatividade, para a imaginação e, sobretudo, também para a escrita criativa. O Açores hoje acompanhou a sessão de sábado do Canta Comigo, Leio Contigo, promovida pelo Arquipélago, Centro de Artes Contemporâneas da Ribeira Grande. E esta tarde são nossas convidadas, as mentoras do projeto, a Anabela Cura e também a Alda Fernandes. Muito boa tarde, ambas. Olá, boa Bem-vindas ao tarde. Açores hoje. Começo precisamente por si, Alda Fernandes. Como é que surgiu este projeto que pretende estimular o gosto pela leitura e pelos livros? Este projeto é um projeto da Escola Básica Integrada da Lagoa. Surgiu no âmbito do ProSucesso e foi pensado pelo Departamento Curricular de Educação Pré-Escolar a partir do meu projeto pessoal, que é um projeto de composição de música para crianças. A ideia inicial era até que fosse só um projeto no âmbito musical, mas achámos por bem juntar, e acho que foi uma junção muito feliz, juntar as histórias à música. E para isso convidámos a Anabela Cura, que é uma expert nas histórias infantojuvenis, sabe muito disso, aprendi muito com ela, e acho que foi uma junção também feliz, porque nós já nos conhecíamos de outras andanças, das histórias riquinhas, de voluntariado E no abraçaram hospital, juntas este e projeto. abraçámos este projeto em âmbito escolar. É a diferença deste projeto relativamente a outros que existem, é que é um projeto de âmbito escolar. A intenção foi fazer a promoção do livro, sempre associada à música, e levar livros aos quais as crianças não tinham acesso, em ambiente escolar, muito menos em casa, dado o meio socioeconómico das nossas crianças. A Anabela Cura, pelo que também percebemos, apesar de termos acompanhado esta sessão do Arquipélago no passado sábado, este é já um projeto que existe há algum tempo e que tem vindo a promover várias sessões junto das crianças. Sim, este projeto existe há 2 anos. A Direção Regional da Educação tem dado todos os anos, ele foi criado no âmbito do ProSucesso, e a Direção Regional da Educação tem investido também nisso, porque para que quer eu, quer a Alda, possamos desenvolver este projeto, eles têm que nos dar alguma redução da componente letiva. E é isso que se passa. Portanto, há 2 anos que nós vimos, contando e cantando histórias por todo o Concelho da Lagoa. E depois vamos fazendo, aqui nós temos bastante a agradecer também ao nosso Conselho Executivo, que, embora seja um projeto pensado para o Concelho da Lagoa, sempre nos deu a liberdade de podermos ir a outras escolas, o Neste que é. caso, chegou também à Ribeira Grande, com esta iniciativa Neste do caso, arquipélago. sim, chegou ao arquipélago, chegou a outras escolas, já básica também integrada da Ribeira Grande. Acho que faltam-nos poucas escolas, Nordeste, Povoação, não nos faltam assim muitas escolas. E como Já é que as corremos decorrem quase todas. as sessões? O que é que acontece nestes momentos, por exemplo, como também vemos agora nas imagens? As sessões são mágicas, eu acho que basta filmar ou apanhar a carinha dos meninos, a reação deles. E acho que diz tudo, não é preciso muito mais. Primeiro porque as histórias têm esse poder de encantar, não é? E depois porque a maioria dos miúdos, infelizmente, não só na Lagoa, acho que por toda a ilha, talvez, não têm acesso a estes livros. E quer eu, quer a Alda, temos a plena consciência que, embora não sejamos contadoras de histórias profissionais, eu gosto sempre de fazer essa ressalva. Eu gosto de brincar, Tem esta ela é uma paixão. cantora, a Alda é uma cantora, não é? Eu gosto de fazer a brincadeira das cantadeiras e das contadeiras. E como é que se cruzam estas duas vertentes das vozes das leituras encenadas, neste caso da Anabela, com a música da Alda? Como é que funciona esta harmonia? Eu poderia estar a ser um bocadinho vaidosa, mas acho que funciona muito bem. Geralmente as sessões de âmbito escolar são feitas na educação pré-escolar, apenas por mim, e são sessões geralmente temáticas. Há uma história e há uma música ou que eu já compus anteriormente ou que componho
propositadamente para aquela sessão. Portanto, eles têm sempre acesso a música inédita. Quando estamos em conjunto, o projeto, como eu disse anteriormente, iniciou pela educação pré-escolar, depois foi alargado também ao primeiro ciclo, ao segundo ciclo e ao terceiro ciclo. No primeiro ciclo nós fazemos as obras das metas curriculares do português e é basicamente é a mesma coisa, há sempre uma música que esteja relacionada com a obra em si ou com o tema da obra ou mesmo com a obra em si, com o conteúdo. É criada uma música a partir do conteúdo da obra que é trabalhada. E assim transporta-se cada criança que está a assistir para o mundo imaginário do conto. É, e acho que é uma forma fácil deles memorizarem. Nós, este ano é o segundo ano que estamos com o projeto, quando encontramos as turmas que recebemos no ano anterior, por vezes, então qual foi a obra que demos o ano passado? Se eles não se lembram da obra, lembram-se da música e a partir da música chegam à obra, muito facilmente. Isso também demonstra que são experiências marcantes para as crianças que participam nestas sessões. Sem dúvida, não tenho dúvida alguma que dure os anos que durar, este projeto marcará, sem dúvida, estas crianças. Pela qualidade dos livros, que eu há pouco ia dizer, nós temos o cuidado, sempre o cuidado de escolher livros. Interessa-nos muito a parte estética da ilustração e da composição gráfica do livro, mas também nos interessa o conteúdo do livro. Não escolhemos histórias só pela parte pedagógica, mas todas pela moral, elas... Não é? Sem dúvida. E já sugerimos várias vezes, meio a brincar, meio a sério, que se fizesse um estudo, que se agarrasse no núcleo de crianças e que se acompanhasse desde a educação pré-escolar até o nono ano e com certeza ver-se-iam alguns resultados bastante positivos. Mas, no entanto, tendo em conta a duração deste projeto, já com 2 anos de existência, pegando nesta sugestão também da Anabela, Já começam a sentir esses resultados nas crianças que estão mais próximo de vocês, neste caso na Lagoa? Muito gosto pela leitura, pelo livro. E é essa a nossa fulcral intenção, é fazê-los querer ler, gostar de ler. Embora que a maior parte das nossas sessões não sejam sessões de leitura, são sessões de conto, que é diferente. Mas depois eu acho que eles ganham o gosto por ir buscar aquilo. Por vezes até nos perguntam onde é que arranjamos aqueles livros, onde é que podem arranjar, e nós direcionamos logo para as bibliotecas, porque o nosso interesse é que eles ganhem gosto por todo o mundo ligado ao livro. Pelo livro, pela biblioteca, pelo conto, pela leitura, tudo. E a partir daí também associar também à própria escrita criativa, com essa componente. Exatamente. Da imaginação e da criatividade que é estimulada nestas sessões. Claro que ao contactarem com histórias, contactam com um vocabulário diferente, contactam com um mundo imaginário muito para além daquilo que eles se calhar até com as emoções. Com as emoções também. E a partir daí penso que nascerá neles melhores escritores também. Nascerão melhores escritores. E como é que decorreu esta sessão em particular que acompanhamos nas imagens? Aqui um contexto diferente, não de sala de aula, não de escola, com crianças certamente que não se conhecem, dispersas, não há esse grupo, essa coesão, certamente foi, acredito que para vocês também tenha sido diferente a experiência. Já fizemos algumas sessões do género, mas não com a qualidade de sala que tivemos no arquipélago. O arquipélago tem umas instalações fantásticas. Já fizemos algumas sessões em que os pais têm a oportunidade de acompanhar os filhos, porque como é um projeto escolar, em ambiente escolar, os pais ouvem falar, mas não assistem. Este é para aí o quinto ou sexto, a sexta sessão que fazemos deste género. Mas aqui ganhou outra notoriedade e outra qualidade pelo espaço em si, pelos recursos, pelos efeitos sonoros, pelos efeitos de luzes, correu muito bem. Temos que agradecer também ao nosso executivo mais uma vez, porque foram eles que cederam, apesar de ser ao sábado, o projeto é da âmbito escolar. E acho que correu lindamente. E é gratificante. É gratificante depois ver, como há pouco sublinhava, os rostos e as emoções nas crianças perante o vosso trabalho. É o feedback mais imediato que recebem e certamente também é um estímulo para continuarem. Sim, sem dúvida. Independentemente do projeto continuar ou não continuar, quer a Alda, quer eu, nós vamos continuar a fazer isto porque já o fazíamos. A Alda, como educadora, naturalmente contava histórias na sua sala de aula. Eu sou professora de português, mas sempre tive o hábito de contar histórias na minha sala de aula. Portanto, nós temos tido a felicidade de encontrarmos miúdos, já às vezes, ainda hoje de manhã, fomos contar histórias a uma escola, à escola aqui da Vitória, e um dos miúdos virou-se para nós e disse: "Ah, eu conheço-vos, nós
ficámos assim, bem, não deve conhecer. E conhecíamos, já efetivamente, teve outras sessões. Já teve noutras sessões. E quem sabe sessões. No futuro também esse gosto pelas histórias, e como é a professora de português, não serão os seus próprios contos a ser ensinados? Seguramente que não. Não tenho o mínimo jeito, não, de todo. O que me interessa, gosto muito da tradição oral, os contos populares, os contos tradicionais, não só portugueses do mundo, mas acho que há tanta gente a escrever tão bem, não ia arriscar sequer contar uma história. Mas tenho a felicidade de ter alguns miúdos que já o fazem por si, ou seja, que já ganharam este gosto e esta liberdade, e eles têm a total liberdade para levar um livro e no final da aula ou no início da aula contarem as histórias que levam ou as suas histórias. É uma das reações em cadeia também proporcionadas por este projeto. Sim, sem dúvida. Eu acredito que este é o caminho. Será por aqui, sem dúvida, a questão da literacia passará muito, muito por o recuperar esta tradição milenar que se foi perdendo, não é? E que cada vez mais se nota que se vem a recuperar. E com resultados visíveis, nesse âmbito, inclusivamente, este projeto foi, ganhou o primeiro prémio, foi distinguido... O segundo prémio, neste caso, foi distinguido... pela intervenção que tem no meio escolar e não só, nessa categoria do ousar intervir e melhorar. Isso representa também a continuidade desta iniciativa? Não sabemos, nesta altura do ano ainda não sabemos, mas esperamos que sim. Se a tutela nos premiou porque acha que fazemos um trabalho de excelência ou que chegue lá perto, eu penso que teremos razões para continuar. Mas não depende de nós. Importa também, já agora, referirmos que a Alda Fernandes é reconhecida também no público pelo canal no YouTube, onde partilha as músicas e as composições que faz. Este gosto, esta paixão paralela, que já tem uma vasta audiência a seguir esse trabalho. É verdade. Ainda ontem estivemos na escola da professora Linhares Furtado, na Faja de Baixo, e foi muito interessante que eu levei uma música para a sessão, que tinha a ver com as histórias que íamos contar, e quando eu dou os primeiros acordes, agora vou-vos ensinar uma música. Eu não precisei de ensinar, que eles sabiam a música de cor. A sessão até foi mais curta à custa disso. Isso é fantástico. É fantástico, é. Portanto, o projeto já existe há muitos anos, o meu pessoal, mas acabou por se fundir também com este. Neste momento, já não sei muito bem dizer qual é que é um, qual é que é outro, porque acabaram por fundir-se. Felicidades para a continuidade deste projeto. Obrigada. Pelo âmbito em que entrevém. Obrigada, Anabela Cura. Obrigada também, Alda Fernandes, pela vossa presença no Açores hoje. Uma boa tarde para ambas. Muito obrigada. Canta comigo, leio contigo histórias de encantar. É este o nome do projeto que certamente fará o sonho e as delícias de muitas crianças que vão continuar a imaginar e a viajar através destes contos que são encenados nestas sessões.